Boa noite. Está no ar o Roda Viva Amazonas, começando agora a temporada de programação para 2012. E começamos com um tema relevante. Vamos analisar aqui, debater o papel do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. Para isso, convidamos o presidente do Tribunal, o advogado Érico Xavier Desterro e Silva, que tomou posse no mês de dezembro. Você que está em casa, não esqueça que pode colaborar com o programa. E deve colaborar com o programa. Participe. Mande ideias, sugestões, críticas e sugira nomes, inclusive, que você gostaria de ver aqui sendo entrevistados. Para compor a bancada do programa, convidamos o jornalista Marco Santos, da CBN, Wilson Lima, da TV A Crítica, e Aniele Laena, jornalista e atualmente mestranda da UFAM, da Universidade Federal do Amazonas, na área também de comunicação social. O nosso cartunista do programa de hoje é o Eunuques. Érico Desterro e Silva, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas, tem 48 anos, é advogado, assumiu o cargo de presidente do Tribunal em dezembro de 2011. É funcionário do Tribunal desde 1985. Foi procurador-geral do Ministério Público de Contas de julho de 2002 até abril de 2005, quando então se tornou conselheiro do Tribunal. O doutor Érico também é professor de Direito na Universidade Federal do Amazonas e também foi professor em algumas universidades particulares. Eventualmente, o doutor Érico Desterro e Silva também dá cursos na Escola de Magistratura do Poder Judiciário do Amazonas. Boa noite, doutor Érico. Boa noite. É um prazer tê-lo aqui. Aliás, desde o ano passado, quando o senhor assumiu, que nós já pensávamos nessa entrevista. Quando foi por ocasião da sua posse, o senhor fez um discurso muito objetivo e, naturalmente, que um discurso de quem tem a experiência profissional do tribunal, de muitos anos de carreira. E prometeu tornar o tribunal, as atividades do tribunal, bem transparentes, ou, quem sabe, mais transparentes do que seriam ou estavam naquele momento. Que transparência é essa que o senhor promete fazer? Boa noite, inicialmente. Muito obrigado pelo convite. É uma honra, um prazer conversar neste programa com os senhores. Já bem, a promessa de transparência do tribunal, na realidade, é a promessa de um dever que o tribunal tem que ter. Aliás, não só o tribunal, mas qualquer órgão da administração pública. É até redundante dizer que a administração pública tem que ser pública. Muito bem. Essa transparência não significa só aquela coisa formal, que já está exigida numa lei, não é? Fala-se muito hoje da lei da transparência, agora em maio teremos uma outra lei, a chamada lei de acesso à informação. Então os mecanismos legais, institucionais sobre transparência, eles estão aí, não é? O problema é que nós precisamos de fato tornar as coisas acessíveis, não é? Não só transparentes, mas acessíveis. Há uma queixa generalizada sobre a falta de informações objetivas sobre as atividades dos órgãos públicos e o tribunal não escapa disso. Então, a minha proposta para o tribunal é ter um diálogo franco, um diálogo aberto, onde nós possamos dizer o que nós fazemos de positivo para a sociedade, e nós fazemos muitas coisas de forma positiva para a sociedade, mas também reconhecer eventuais problemas que não são só do Tribunal de Contas, mas são problemas de definições que nós queremos para o Tribunal ou para a administração pública, fazermos autocrítica da nossa atividade, porque não há problema nenhum em fazer isso, em reconhecer publicamente as nossas deficiências, porque esse é o primeiro passo, essa é a minha opinião, para que nós possamos, de fato, melhorar.
Sempre que nós tentamos esconder os nossos problemas, as nossas dificuldades, muito dificilmente nós vamos conseguir avançar e superar essas dificuldades. Então, a minha proposta é essa. Minha proposta, aliás, é no sentido de dar transparência ao tribunal e um outro ponto fundamental para mim é dar celeridade à atuação do tribunal, de forma que o tribunal possa agir de maneira, em tempo real, como se diz, não é? Em tempo real. As coisas estão acontecendo e o Tribunal de Contas tem que dar tem que fazer realizar a sua competência, fazer o controle que tem que fazer naquele momento, porque não adianta nada. Essa publicidade, a publicidade dos atos legais, evidente, implica em que formato, que tipo de formato? Você explica, o senhor explica isso. Por exemplo, vamos admitir que no Poder Judiciário a lei permite que as pessoas tenham não só o acesso à informação, como acompanhem também algumas das sessões públicas, sim, do tribunal. Como é que isso acontece no Tribunal de Contas do Estado? Da mesma forma. Não pode ser diferente. As nossas sessões, aliás, são concorridíssimas. A imprensa, inclusive blogs, participam. Isso é muito bom. Nós estamos lá abertos houve uma sessão que nós tínhamos 11 órgãos de comunicação no plenário. 11 órgãos, uma das últimas sessões. Então, a imprensa é muito bem recebida dentro da nossa casa, dentro do Tribunal de Contas. Não tem que ser diferente, não é assim um favor que você está fazendo, mas é algo importante. Eu sou daqueles que pensa que a opinião pública, ela precisa, eu tenho que conviver com a opinião pública. Às vezes, eu preciso interagir com ela. Às vezes, eu preciso mudar até certos posicionamentos que estão equivocados. Mas o que eu não posso é ignorar a opinião pública. Eu tenho que agir, trabalhar a opinião pública. E essa é a nossa possibilidade, é a nossa tendência. Presidente, o senhor falou em celeridade. Recentemente nós tivemos casos julgados aí pelo TCE de gestores já falecidos, que foram condenados, outros que foram julgados depois de 10, 15 anos. Como é que o senhor pretende resolver esse problema no TCE? Vai realizar concurso? Que estratégia o senhor vai usar para dirimir essa situação? Também o concurso é necessário dentro do tribunal. Nós estamos, na realidade, abrindo um concurso para uma área específica, que é um problema nosso, de engenharia. Mas, olha, só colocar a gente dentro do Tribunal de Contas não resolve isso. Não é? Hoje, se nós não dominarmos a tecnologia de processamento de informações, de transmissão de informações... O TCE já tem essa tecnologia? Nós estamos trabalhando nisso, temos avançado consideravelmente. Hoje, o Tribunal de Contas faz julgamentos eletrônicos. Está cedendo, por termo de cooperação, pasmem, para o Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul, o nosso código-fonte de um sistema de julgamento. Estou fazendo o mesmo termo de cooperação agora em março, dia 19 de março, com o presidente do Tribunal de Contas do Acre. Ambos nos procuraram e pediram, nós gostamos disso, nós queremos. Isso é algo que foi desenvolvido pelo Tribunal de Contas, a partir, evidentemente, de algumas ajudas que nós tivemos, notadamente do Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal de Santa Catarina também nos ajudou, mas nós adaptamos para a nossa realidade e estamos fazendo isso. Agora, essa questão da celeridade é importantíssima para mim. Você tem toda a razão. Ainda na semana passada, nós julgamos um processo de 1997. Faço questão de dizer, se alguém não viesse a mencionar, menciono 97. Não tem cabimento o Tribunal de Contas julgar processos de 1997 ou da década de 90. E nós ainda temos, infelizmente, 7 ou 8 processos da década de 90 que eu estou mandando que se dê uma solução a este problema. Porque eu agi neste processo, estava impedido no momento do julgamento. Por quê? Porque agi no Ministério Público. Eu funcionei neste processo como procurador em 1999. Já havia no processo, em 1999, um parecer meu pedindo a irregularidade das contas. Por que este processo demorou tanto para chegar a julgamento? Então, nós temos algumas coisas que precisamos enfrentar, nos autocriticar. Agora, também, eu já adoto, já agora, tenho resultados, não é só discurso. Já agora tenho resultados. Eu posso afirmar a você que do dia 15 de dezembro, quando eu tomei posse, a 13 de fevereiro, menos de 2 meses ou 2 meses, nós examinamos 15,5% das prestações de contas que havia no tribunal. Já foram 3 sessões ordinárias, é isso? Não, mais sessões.
contando com uma de dezembro, que já houve em dezembro, houve uma sessão, e mais cinco sessões, agora em fevereiro. Essa semana tivemos uma hoje e teremos uma na quinta-feira para compensar o carnaval, que não teremos na quinta-feira porque não haveria nada. 15% das... 15,5% das prestações de contas. Nós tínhamos 720, me desculpe, eu não tenho um número redondo, 720, nós julgamos nesses dois meses 113. Ou seja, o que seria um trabalho de seis meses, vocês conseguiram... Até mais. Alguns momentos no tribunal. Na linha da transparência, presidente, o senhor pensa em permitir, por exemplo, aos advogados das partes que tenham acesso ao processo também pela internet, como já é no Tribunal de Justiça? Porque essa semana até um advogado disse que teve dificuldade com isso ainda em relação ao Tribunal de Contas do Estado. Mas é esse o caminho? Tudo na internet? Tudo na internet. O que for possível estará na internet. Nós não temos, de fato, um sistema de acompanhamento de processo pela internet ainda. Teremos. Mas todas as informações, e eu estou até muito mais preocupado, porque nós não mexemos... No Tribunal de Justiça há uma certa preocupação com a privacidade, não é? Porque há questões que envolvem direitos de intimidade, de privacidade, de honra. Bom, nós basicamente mexemos com coisas públicas. Então, nós temos ainda mais obrigação de colocar isso na internet. Então, qualquer cidadão terá direito a, entrando no site do tribunal, saber quais as prestações de contas que estão comigo, por exemplo, naquele momento, quantos dias esta prestação de contas está comigo, conselheiro Érico, não é? Até para que se possa dizer, um jornalista apontar, olha, o conselheiro Érico está com a prestação de contas do senhor fulano de tal há 300 dias. Por quê? Então, isto será feito no seu devido momento. Nós já estamos trabalhando nisso, apenas que precisamos desenvolver as ferramentas apropriadas para que se faça essa busca e essa pesquisa. Presidente, na sua fala você comentou sobre a importância do poder público, aliás, da sociedade em interferir, opinar em relação ao poder público. De que forma o senhor vê a opinião pública, a opinião da sociedade amazonense em relação ao TCE do Amazonas? Eu acredito que, bom, não sei se entendi bem, mas a opinião pública, me parece, é desinformada a respeito do tribunal e é culpa muito, em parte, do tribunal. Ou mal formada, desinformada ou mal formada. Por exemplo, é comum se pensar assim, o Tribunal de Contas não julgou as contas do governador, ou o Tribunal de Contas não julgou o prefeito tal. O Tribunal de Contas não julga prefeito. Primeiro problema. Então, só para dar um exemplo, O tribunal emite um parecer prévio que serve de informação para o poder legislativo, para, no caso do prefeito, a Câmara Municipal, não é? Julgar o prefeito. Quem tem a competência para julgar um prefeito é a Câmara, quem tem a competência para julgar o governador é o poder legislativo estadual, a Assembleia Legislativa Estadual. Como advogado, doutora, desculpe interrompê-lo, seria bom o senhor esclarecer isso aí, porque tem uma lei das inelegibilidades que diz que o sujeito fica inelegível se as contas forem desaprovadas, né? Como é que fica? Aí o tribunal desaprova e a Câmara aprova, a Câmara Municipal, por isso exemplo. Isso é comum. Vocês acabaram de desaprovar no Vairão, aí vai lá para a Câmara, os vereadores lá resolvem que vão aprovar. E aí, como é que fica? Ele fica elegível depois disso? É necessário que a Câmara também reprove. É claro que no caso dos municípios há uma regra, que é a seguinte, a Câmara tem que contrariar o parecer do Tribunal de Contas com um quórum qualificado de 2/3. Só que nós conhecemos o nosso interior e sabemos da proximidade muito grande entre o Poder Legislativo e o Poder Executivo, né? Os gestores são muito próximos ali, não é? E, às vezes, paradoxalmente, não estou defendendo isto, estou dizendo que, paradoxalmente, é comum que, por conta do atraso do tribunal, e, portanto, quando a Câmara vai julgar, o prefeito já mudou e, às vezes, é até adversário, e aí se tem um julgamento mais ou menos isento. Porque se for muito próximo também, veja bem, eu não estou defendendo o atraso deliberado, não. Por favor, estou fazendo uma constatação. E essa constatação é exatamente assim. Muitas vezes, são de partidos... políticos semelhantes, coligações, e aí às vezes prevalece um julgamento bastante político e se abandona um pouco o parecer técnico do tribunal. Vamos fazer um intervalo.
e voltamos em seguida com a entrevista do Dr. Érico Xavier de Esterre Silva, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. De volta com o programa Roda Viva Amazonas, entrevistando o Dr. Érico de Esterre Silva, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. Fazem parte da bancada jornalista Marcos Santos, da CBN, o Wilson Lima, da TV A Crítica, e a Aniele, jornalista também e mestranda em comunicação na Universidade Federal do Amazonas. Voltando um pouquinho à questão da transparência, tenho a impressão que uma das maiores conquistas que o Tribunal de a estrutura do Tribunal de Contas no país, do TCU aos estaduais, enfim, conseguiu com a Constituição de 88, foi exatamente baseado na pergunta que ela fez há pouco, eu gostaria de puxar mais um pouco sobre isso, foi a criação da ouvidoria, ou seja, tornou a opinião pública soberana na sua participação em relação ao tribunal. Era inconcebível um tribunal de contas que fiscaliza, que faz o controle, a fiscalização financeira, especialmente financeira, administrativa financeira, dos estados, dos governos, enfim, não ter a participação da sociedade. Então, me parece que uma grande conquista foi essa. Aqui em Manaus, a ouvidoria tem sido atuante no tribunal. Tudo indica que sim, pelo menos se ouve falar muito nisso. Mas falta uma coisa. A ouvidoria do Tribunal de Contas do Estado deve receber um volume grande de intervenções. Que volume é esse? Qual o percentual desse volume? E que atividade o tribunal tem para divulgar isso? Como eu sei, como telespectador, ou melhor, como opinião pública, como uma cidadã, como eu sei onde está o procedimento que foi suscitado pela opinião pública via, através da ouvidoria, se isso não está sendo divulgado? Eu não sei. Pode, aquela causa que está ali, aquele processo que está ali, pode ser um processo comum, normal, que o próprio tribunal ajuiza, ou melhor, desculpa a expressão nessa, o próprio tribunal levanta para fiscalizar. Agora, eu gostaria de saber onde se inclui esse processo, esse procedimento que parte da opinião pública. Bom, o tribunal tem um site em que há um link próprio para a ouvidoria, e que é muito bom, convido todos a fazerem um teste, até para deixar uma mensagem, você recebe uma resposta. A ouvidoria, ela disponibiliza essas informações, os relatórios da auditoria no próprio site, mas, sobretudo, o mecanismo, e eu lhe digo mais, a ouvidoria poderia ser utilizada de melhor maneira pela sociedade. Inclusive, estou providenciando uma campanha de esclarecimento. A sociedade não sabe, doutor Érico. A sociedade não sabe que o Tribunal de Contas tem essa ferramenta para funcionar. Talvez não. Em favor dela, não sabe. Como deveria saber. Mas certamente convido a todos a participarem do site, linkando lá na ouvidoria. Vou lhe dar um exemplo. Você pode fazer uma denúncia anônima, só que tem tratamento sigiloso, porque às vezes mexe com a honra das pessoas, com a moralidade. Num primeiro momento... Tem que ser apurado. Sim, exatamente. Então, qualquer um pode, sem se identificar, propor uma fiscalização, propor uma intervenção em algum setor. Recebe uma senha e com esta senha ele acompanha. Só ele, não pode ser geral, porque ainda é anônimo. Ele acompanha o andamento do processo e sabe se houve ou não alguma, e será dado a ele uma resposta pelo site. Ele pode ir lá e consultar se houve ou não resposta, onde está ou não o processo. Mas isso, a ouvidoria é apenas um dos instrumentos que o tribunal tem para esse controle social, não é? Que é muito amplo, poderia ser de uma forma muito melhor. Agora, vamos colocar isso na prática. Eu sou de Itamaraty e o prefeito do município está usando a merenda escolar de forma irregular. Está pegando o dinheiro da merenda escolar e aplicando em outra coisa. Chegando a denúncia ao tribunal,
Há como, há meios, o tribunal tem condições hoje de ir lá a Itamaraty? Eu estou falando de um município muito distante, com acesso difícil do estado. Se o volume justificar uma inspeção no lugar, não é fora do nosso cronograma, nós faremos isso. Agora, existem situações que nós podemos tentar identificar se isto é verdadeiro por uma série de mecanismos internos, né, controle por meios eletrônicos, e aí evita um gasto com uma ida a Itamaraty, mas saiba que todo ano o Tribunal de Contas se faz presente pelo menos uma vez nos municípios, com uma inspeção ordinária. Neste ano nós faremos inspeções em março, abril e maio, em abril, maio e junho, em todos os municípios do interior do estado. Doutor, recentemente, acho que na segunda reunião ordinária que vocês fizeram do ano de 2012, houve julgamentos em que ex-gestores foram condenados, e aí houve a penalidade estabelecida pelos conselheiros, penalidades de R$800, algumas não chegavam a R$4.000, isso por atraso na entrega dos balancetes contábeis. E aí o senhor reclamou que eles estavam sendo muito brandos. Existem critérios para se arbitrar essa penalidade, essa multa? Sim, existe. Nós temos regimentos. Que critérios são esses? Regimento interno define, por exemplo, quais os casos em que eu devo aplicar multa, qual a gradação dessa multa. Nós temos dois tipos de multa no tribunal. Uma, em relação ao valor do débito. Se houve débito, houve um desvio, R$20.000, eu posso aplicar uma multa até o valor do débito. Mas existe uma outra multa por irregularidades que não podem ser objeto de quantificação. Então, eu posso. É o caso, por atraso, não houve um dano comprovado ao erário. Mas o atraso é uma razão para eu sancionar o gestor. Muito bem. A nossa resolução, ela estabelece gradação. Há uma resolução nossa, e essa foi a discussão nesse momento, não é? Que eu fui até mal interpretado, porque eu estou dando opinião no voto. Não, eu sou conselheiro do tribunal, eu realmente poderia, como presidente, dizia assim, eu não tenho mais nada a ver com isso. Não, mas eu faço questão de me comprometer. Eu faço absoluta questão de dizer, discordo desse posicionamento que Vossa Excelência adotou. Não é porque eu sou presidente do tribunal, eu não tenho nada a ver com isso, eu só estou aqui para dar o voto de desempate. Não, eu vou dar o voto de desempate se empatar, mas eu tenho o direito de dizer, eu não concordo com esse procedimento. E, no caso, havia uma proposta de multa irrisória, quando a nossa resolução propõe uma multa por mês de atraso. O senhor acha que isso incentiva a prática desses gestores de não prestarem conta? Não tenho a menor dúvida. A multa irrisória e também, pelo outro lado, às vezes se dá uma sanção e não se cobra. Então, duas coisas que incentivam. Uma sanção baixa, ou, que é muito comum, não só no caso do tribunal, mas no Brasil, de uma forma geral. Né? Nós temos leis aí que prevêem penas de 20 anos para um sujeito que cometeu um determinado crime. Qual é o problema da desmoralização do sistema como um todo? É que essa pena não é aplicada. Ou é quando aplicada, não é cumprida. É o caso. Ou eu aplico uma sanção baixa demais, ou quando aplico uma sanção considerável, não executo. Como é que está essa entrega de balancetes pelos prefeitos? Eles estão conseguindo cumprir agora isso aí? Bom, o prazo fatal é 31 de março, agora. Né? Eu estou com uma expectativa otimista de que nós tenhamos um avanço nisso. Eu tenho falado, tenho dito, recentemente houve aí uma provocação pelos jornais, porque nós levamos alguns prefeitos para o Ministério Público, e o Ministério Público vai propor o processo criminal contra eles. Muito bem. A minha expectativa é que nós tenhamos uma melhoria nisso. Né? Veja, ano passado nós tivemos mais de 50% dos gestores municipais deixaram de entregar no prazo a sua prestação de contas. Olha, isso é um absurdo completo. Não há paralelo no Brasil que eu conheço. Eu me dei ao trabalho, porque ia numa reunião e sempre ouvi os argumentos seguintes. Olha, você não conhece o interior do estado. E eu conheço. Não todo, né? Mas conheço. Mas você não conhece o interior do estado, as nossas distâncias, as nossas dificuldades de comunicação, aquilo lá. Presidente do Tribunal de Contas do Acre, liguei para ele. Qual é o índice de inadimplência dos municípios acreanos? Zero. Ora, o Acre é um estado que, em matéria de natureza, de dificuldades, se não é igual, é pior que o estado do Amazonas. Por que o índice de inadimplência lá é zero
e aqui é de mais de 50%. É inconcebível um negócio desse. E está cansando esse discurso. O discurso do pobrezinho, do coitadinho. Isto não cola mais, na minha opinião, para ninguém. E o Tribunal de Contas não pode aceitar isso. Existe alguma medida, então, para estimular que os prefeitos, ou seja, para cobrar desses prefeitos que entreguem essas prestações de conta no prazo? Certamente, nós estamos pressionando desde o ano passado. Por isto, o acompanhamento mensal, a cobrança, a aplicação de multas, vou ao Ministério Público, nós mandamos 4 para o Ministério Público, está, é um alerta, é um aviso. Se isto se repetir, vão todos. Nós teremos que denunciar todos ao Ministério Público, isto dá perda de cargo, não é? É crime de responsabilidade, é uma série de coisas, as coisas têm que acontecer. Pode terminar. Não, para as pessoas entenderem que é para valer. Até que ponto a agilidade do procedimento, ou seja, na leitura e avaliação dos processos do tribunal, não contribui um pouco para esse problema? A falta de agilidade. A falta de agilidade, exatamente. Muito. Eu acho que é um fator, e por isso a minha tecla, eu batendo na tecla, eu preciso de rapidez, eu preciso de agilidade, e essa agilidade já começou. Não é só discurso para daqui a 2 anos, não. Eu quero agora, nós já começamos, vou lhe dar uma informação, primeira mão. Nós, nesses 2 meses, de 15 de dezembro para cá, nós já apreciamos 113 prestações de contas entre a administração estadual, municipal, poder legislativo, poder executivo, 113 prestações de contas. Isso significa 15,5% do estoque das nossas prestações de contas verificado quando eu assumi. Quando eu assumi, havia um número de prestações de contas pendentes. 15,5% desse número já baixou em 2 meses. Se nós continuarmos assim, iremos bem. Não é? Só que a coisa não é tão fácil, porque existem, lá pelas tantas, existem algumas dificuldades. Se o Tribunal de Contas tivesse um CNJ atrás dele... Tem toda a razão. Com certeza já teria um mutirão aí para... Mas você tocou num ponto... Apressar essa leitura de processo, não há dúvida. Essa avaliação. Você tocou num ponto importante. Isso aconteceu com o Judiciário. Importante. Nós temos um projeto de lei, de emenda à Constituição, para a criação dos tribunais de contas. Isso está parado em algum lugar. No Senado, na Câmara. E às vezes eu vejo alguns parlamentares nossos muito preocupados, ansiosos com a coisa pública e, sobretudo, com o problema do Tribunal de Contas. E aí eu digo, mas olha, o senhor é deputado federal. Agilize lá aquele procedimento. Assim como eu tenho dificuldade, ele vai me dizer, mas eu não sou o Poder Legislativo. Eu sou só um deputado federal. A minha resposta é a mesma para ele. Eu só sou um conselheiro do Tribunal de Contas. É a mesma resposta que eu vou dar a ele. Agora, o senhor tem como meta zerar esse déficit aí? Não sei se é possível zerar, Marcos Santos, porque nós trabalhamos com um prazo dado até pela própria lei. Eu entendo que o tribunal estaria razoável na sua atividade se ele conseguisse, até o final do exercício seguinte, julgar as contas. Então, veja qual é a sistemática. As contas de 2011 só vão entrar no Tribunal de Contas se entrarem em 31 de março. Então, 31 de março, eu vou julgar as contas de 2011. Então, se eu, a lei de responsabilidade fiscal pede que eu julgue até o final do ano seguinte ao ano em que as contas entram, ou seja, até final de 2013 eu teria esse prazo. Não é? Se nós pudermos até diminuir isso, ótimo. Mas a lei de responsabilidade fiscal me permite até final de 2013. Então, não digo zerar, mas se nós conseguíssemos isso, já estaríamos bem, na minha opinião. Vamos fazer mais um intervalo e voltamos em seguida com a entrevista, entrevistando o presidente do Tribunal de Contas, doutor Érico de Esteves Silva. Voltando com o programa Roda Viva Amazonas, entrevistando o Dr. Érico de Esteves Silva, presidente do Tribunal de Contas do Estado. Não esqueça você que está em casa que pode participar do programa. Mande sugestões, faça suas críticas, dê ideias, inclusive sugira nomes, se for o caso, que nós vamos avaliar aqui e podemos entrevistar pessoas sugeridas por você. Acompanhe a bancada do programa hoje, o jornalista Marcos Santos, da CBN,
jornalista Wilson Lima, da TV A Crítica, a Aniele Laiana, mestranda em comunicação da Universidade Federal do Amazonas. E também o Eunuques, que é o chargista do programa de hoje. Doutor Érico, custou tanto, a história diz que custou tanto a criação dos tribunais de contas no país. Vamos pegar a matriz, o Tribunal de Contas. Desde o Império havia assim já havia uma necessidade de se controlar os gastos públicos e ninguém conseguia. Finalmente se conseguiu lá, já na República, e os tribunais, vez por outra, os tribunais de contas encontram certas dificuldades para tocar o seu trabalho, para avançar com esse trabalho. Ninguém gosta de ser fiscalizado. Sabemos todos que ninguém gosta de ser fiscalizado, principalmente quando nem sempre flagrados fazendo coisas erradas. A verdade é que ninguém gosta. E esta é uma função espinhosa. O tribunal não tem função judicante, tem? Não. Sim, uma parte da sua função tem. É judicante. É judicante? É. Na medida em que? Em que ele estabelece, por exemplo, que o prefeito tal, ou a Câmara, ou quem que é, ou o próprio governo, o executivo, no caso, vou falar em executivo, não está aplicando corretamente o dinheiro público e é arbitrado, o tribunal arbitra uma multa ou arbitra valores em função do, pode ser em função do material também degradado, por aí. É assim. A função judicante seria essa? Seria. Por exemplo, no âmbito do Poder Executivo, secretários de Estado, por exemplo, são julgados pelo tribunal. Podem vir a sofrer sanções com multa, devolução de recursos. Porque isso é uma discussão que a academia não perdoa, né? Há os que admitem que tem função e há os que dizem que ele tem uma função meramente administrativa. Esse é um dos problemas do Tribunal de Contas, que é um órgão que não ficou bem clara a sua natureza jurídica, né? Então, já é um dos problemas. E eu acho que é proposital para que haja sempre uma contestação, alguma coisa certo. Assim. Mas a minha pergunta é a seguinte. Não sei quantos prefeitos foram multados, não sei quantos homens públicos de várias naturezas foram multados e esse dinheiro não é devolvido, não é pago. Há, com certeza, um número muito grande de processos no Tribunal de Contas do Estado cuja devolução pecuniária não foi realizada. Esse volume é grande, o senhor teria uma estatística que pudesse apresentar aqui para a gente? O volume é grande, a estatística média da não entrada de recursos oriundos dessa punição é, pasmem, abaixo de 10%, ou seja, abaixo de 10% dos recursos glosados, mutados, eles não ingressam no erário de volta, não é? E por isso mesmo que eu defendo uma atuação diferenciada do Tribunal de Contas, uma atuação preventiva ou concomitante. Preventiva no seguinte sentido, por exemplo, há uma licitação e nós temos feito isso, nós começamos a fazer isso e esse é o caminho. Há uma licitação em andamento, o tribunal examina o edital, verifica que há irregularidade e manda suspender. O que está se fazendo com a obra da Copa, que até está gerando uma certa polêmica, está havendo um acompanhamento, não é? E a obra só está sendo tocada na medida em que os órgãos de controle sinalizam positivamente. Esse é um problema, por exemplo, daqui do estado do Amazonas, da Arena da Amazônia. Não é? A Arena está com algum problema de fluxo financeiro porque o Tribunal de Contas da União tem resistido na liberação dos recursos. Presidente, vocês estão acompanhando essa situação de perto, né? A gente percebe no Brasil, e não só isso aqui no Amazonas, mas é comum em todos os estados, quando se estabelece um projeto para a realização de uma obra, estabelece-se um valor e no final esse valor aumenta consideravelmente, né? Nós temos um caso aí da ponte sobre o Rio Negro, né, que aumentou 100 vezes mais. Existe ainda um instrumento, já existe um instrumento para fazer com que comece com o valor e termine-se com ele, ou isso ainda é utópico? O que aconteceu no caso da ponte?
Não houve um acompanhamento mais próximo do TCE? Havia realmente necessidade desses aditivos? Bom, vamos por partes. Primeiro, a questão de uma obra começar com um preço e terminar com outro. Olha, isso não é um problema só do Brasil, isso é um problema relativamente do mundo. Pois é, mas, por exemplo, em países como o Japão, nós temos um sistema até interessante. Né? Nós já dispomos de mecanismos que possam prever o que deve acontecer naquela obra ali ou com uma margem de aumento. Olha, mais ou menos, as obras da Olimpíada de Londres, você dá uma consultada no site especializado no assunto, elas têm o mesmo problema que nós estamos enfrentando aqui. Elas começaram com preço e pularam para um valor muito alto. Até gerou uma certa discussão lá, porque eles não gostam muito disso. Não é? Eles são mais rigorosos com isso. Com pequena diferença que já terminaram. Bom, este é o problema. Porque também não adianta nada, agora, neste caso, Marcos Santos, nós temos uma obra datada. Por que essa obra não é datada? Eu digo, pode parar a obra. Tudo bem. Agora, e quem é que está animado aqui a dizer assim, olha, para a obra aí. Vamos discutir isso aí. Para quê? Para acontecer como o aeroporto de Manaus, que não vai estar pronto para a Copa? Só que o aeroporto a gente faz um puxadinho e resolve o problema. Agora, se a arena não estiver pronta, não adianta nada. Nós podemos até perder a qualificação. Agora, não sou eu que tenho que defender esse ponto de vista. Eu só estou aqui porque eu gosto de dizer o que eu penso verdadeiramente sobre o assunto, não bancar aqui. Enfim. Agora, ponte. Você perguntou sobre ponte. O problema da ponte, no que o que eu conheço, porque eu não sou relator do processo, é o seguinte. Foi uma obra pioneira na Amazônia, em leitos de rios amazônicos. E a justificativa apresentada pela engenharia, e eu não sou muito bom nisso, me desculpem, não é? A explicação é a seguinte, havia necessidade de uma pesquisa geofísica, alguma coisa assim. Desculpem as expressões erradas. Muito bem. A opção era fazer antes da obra e isso custaria caro. Ou desenvolver durante a obra. E a lei permite que se faça um projeto básico e um projeto executivo. Esse projeto executivo pode ser desenvolvido durante a execução da obra. Quanto a valores, eu não teria como avaliar nesse momento para você assim, ah, olha, isso foi super. Porque o que pode também acontecer muito e acontece com frequência em licitação é o sujeito, como a gente chama, mergulhar na licitação para ganhar a obra e depois tentar recuperar em aditivo. Eu não estou dizendo que seja isto ou aquilo. Eu estou aqui levantando hipóteses, né, suspeitas que nós, como auditores, gostamos de analisar. Né? O que a gente percebe muito ainda, quer dizer, isso acontece com muita frequência, que primeiro você divide o quinhão para cada partido e aí se você der sorte do político que está naquela região fazer parte daquela situação, recebe a obra. Né? A gente percebe que há muito isso. O senhor acha que ainda está muito longe de se priorizar parte técnica e benefícios para a comunidade em detrimento dos interesses políticos? Eu acho que nós precisamos avançar muito nisso. Você identificou perfeitamente um problema e é verdade. Há uma ingerência muito grande do aspecto político sobre o aspecto técnico e, apesar da nossa legislação ser muito rica para combater isso, lei de responsabilidade fiscal. E aí a gente percebe, por exemplo, situações em que uma empresa X que disponibilizou o dinheiro ou fez doação a uma determinada campanha de um político que vence é a mesma que pega uma grande obra. Isso não é estranho? É a definição que nós adotamos. Por isso que há uma discussão hoje sobre financiamento público de campanha ou não. Então, as definições políticas e constitucionais que nós adotamos é que resultam nisto aí. Hoje, nós temos essa possibilidade legal. Pode haver doação e não há impedimento deste que doou participar de uma licitação. Nesse caso, atrapalhando aqui o Marquinhos, que já vai fazer a pergunta dele, nesse caso aí vocês contam com a excelente colaboração, acredito, do Ministério Público. Para ajudar vocês, né? Agora, voltando à Arena da Amazônia, o senhor foi vistoriar a obra e saiu de lá convencido de que estava tudo certo, a ponto de anunciar que ia ao TCU pedir a liberação das verbas, é isso? Não é isso, porque eu não sou engenheiro e mesmo que fosse, olhando assim como eu olhei, do mirante, jamais eu teria a leviandade de dizer, olha, está tudo certo, está tudo no lugar, parabéns, eu vou... Não, veja bem. Foi como saiu, né? Não, no extrato das informações da imprensa. Eu vi a obra, estive na obra, era um dever meu, não é? Porque eu preciso entrar no processo.
eu estava fora do processo. E por que eu estava fora do processo? Eu não era presidente do tribunal e não era o relator, não sou relator destas obras. Né? Mas eu agora preciso entrar nesse processo, quero saber. Estão falando muitas coisas e eu preciso razoavelmente me posicionar sobre isso. Estive na obra e o que eu vi é que a obra está avançada em 30%+ e há uma contrapartida financeira de 15%. O que eu posso dizer, e eu tenho certeza disto, é o seguinte: isto não vai dar certo. Isto não é bom para a saúde de contrato algum. Em todo lugar do mundo, isto é um princípio lógico. Numa obra, nós fazemos, medimos e pagamos. Porque se nós fazemos, medimos e demoramos para pagar, há um custo financeiro, ninguém precisa de lição sobre isso, há um custo financeiro que vai ser pago por alguém. Não é? É aquela velha história, ninguém almoça de graça. Se alguém está financiando a minha obra, porque eu não paguei, alguém vai me cobrar o valor desse financiamento. Então, o que o senhor está defendendo é que se pague, que o TCU libere não, os recursos para poder pagar. Eu estou defendendo que se adote um posicionamento. Se há algo errado com a obra, que se diga com o que está errado. Porque até agora o TCU também não disse. Mas o problema maior, desculpe, parece ser do Ministério Público Federal e não do TCU, né? Não. O Ministério Público Federal tem a sua competência, age dentro das suas competências. É dever do Ministério Público suscitar algumas questões, como suscitou, como tem suscitado em diversas obras pelo país afora, de Copa do Mundo, inclusive o procurador, é o doutor Ataíde, que reside em Manaus, embora ele seja o procurador nacional para esse assunto, muito bem. Agora, o Ministério Público da União tem a sua competência, a Controladoria Geral da União tem a sua competência, neste caso especificamente, a competência nasce do quê? Nasce do fato de que esses recursos da Arena da Amazônia, boa parte deles, sejam objeto de empréstimo do BNDES. Então é verba federal e o Ministério Público está legitimado. Agora, quem fiscaliza, o detentor da competência para fiscalizar é o Tribunal de Contas da União, verbas federais, e verbas estaduais, Tribunal de Contas do Estado. O Tribunal de Contas da União tem que fiscalizar até a liberação dos recursos. Aí é que está o problema, é que nesta reunião que eu ouvi do ministro é o seguinte: há pontos que nós estamos suscitando, há pontos que precisam ser esclarecidos, abrir prazo ao Estado do Amazonas para que ele diga o que se defenda e nós vamos dizer o que é sobrepreço e o que não é. Bom, perfeito, que diga e que se tome uma atitude, porque vai chegar o momento em que esta obra vai estar numa situação em que aí sim vão surgir os termos aditivos de reequilíbrio econômico financeiro do Estado. O vulgo, as pessoas vão pensar assim: mais um aditivo. Olha aí, um aditivo. Só que estão ensaiando exatamente para isto. A coisa está indo num jeito que vai realmente justificar um aditivo, porque a lei permite ao empreiteiro que se recomponha no preço. Isso aconteceu com as obras do PAC, quase todas elas. Neste país afora, não é? A Aniele quer fazer uma pergunta. Eu vou fugir um pouquinho da discussão e vou retomar a fala do senhor no início, em que o senhor fala, no seu discurso de posse, que você fala sobre a questão da acessibilidade, da transparência, e você cita reconhecer a deficiência do TCE também. Quais são as principais deficiências, ou qual a principal deficiência do TCE do Amazonas hoje? E o que vocês têm como meta para resolver isso, solucionar isso? Eu costumo dizer o seguinte, que não há uma instituição nesse país que não precise ser revista e que não tenha deficiências. Não é? Quem entender que há um poder, um órgão que está bem, que está funcionando adequadamente, que satisfaz, está equivocado, é míope, na minha opinião. O Tribunal de Contas é um deles. E o que nós precisamos entender e fazer esse exercício de, muito bem, temos deficiência, a gente faz isso em casa. Olha, nós temos problemas aqui, não é? Vamos tentar resolver esses problemas. É o que eu pretendo em relação ao Tribunal de Contas. Agora, aquilo é minha casa. Eu não estou ali de passagem. Eu não caí ali de paraquedas. Eu tenho 26 anos, 21 anos, eu entrei ali. Mais da metade da minha vida já está lá. Eu tenho um compromisso com aquela casa e é em nome disso. Não é discurso furado. É em nome, inclusive, do que eu fiz. Você apontaria antes de chegar aqui. O senhor apontaria um problema específico? Vários problemas. O grande problema do tribunal é se colocar em dia. Ah, sim, mas como e por quê? Porque não adianta nós, como ainda há pouco se fazia uma questão aqui, não adianta nós julgarmos mortos, não adianta de mais nada.
não tem efeito pedagógico, não tem efeito devolutivo, não, enfim, eu não reponho o dano causado ao erário, nada. E mesmo que eu julgue um vivo, mas muito tempo depois, também não vou conseguir. Então, o que eu tenho que mudar é a minha metodologia de trabalho. Uma coisa importante é esta. Mudar a metodologia de trabalho como? Pleiteando, na realidade, fazendo um controle preventivo. Controle de editais, vocês devem ter visto pelos jornais recentemente, vários concursos suspensos. Suspendendo, mas não é pelo prazer de suspender, de atrapalhar a administração, é de dizer assim, meu amigo, pare, refaça o seu edital, que isso não vai chegar a canto nenhum. Contratos de obra. É muito melhor o tribunal, no momento da ponte, por exemplo, se tivesse feito, né, lá atrás, olha, esse projeto básico, tem furos aqui, vocês não previram a iluminação da ponte, vocês não previram isto, reforço o edital, não teria sido melhor? Não. Agora, o tribunal está pronto para atender a um prefeito que chegue lá e diga, olha, presidente, é o seguinte, eu vou fazer essa obra aqui, estou confuso, não sei o que, que eu vou fazer, acho que isso vai dar problema. Como eu devo fazer? O tribunal está pronto a auxiliar esse prefeito? Não tenho a menor dúvida disso. Em uma reunião de prefeitos, vários reunidos, disse, o tribunal está aberto, a minha sala está aberta a qualquer prefeito que vá expor um problema. Agora, não é assim, ah, eu passei aqui na frente, vou entrar. Não. Respeito. Procure o tribunal com antecedência, diga, olha, eu gostaria de uma reunião. Eu reúno os técnicos da área para que nós tenhamos uma decisão naquele momento. Né? Para a partir dali, eu não gosto de conversa. Quer dizer, conversa que não leve a nada. Conversar é bom, mas para bater um papo. Mas que leve a alguma coisa dentro do Tribunal de Contas. Então, eu quero seriedade. Venha com proposta séria. O Tribunal de Contas tem uma escola de contas. Fez um excelente trabalho. Eu até não devia falar isso, porque eu era o coordenador, parece assim que eu estou me autoelogiando. Mas eu vou reputar esses elogios à equipe que está lá. Aos funcionários, que foram mesmo quem os funcionários fizeram as coisas acontecer. Muito bem, nós qualificamos 7 mil e tantos servidores, não tenho o número completo, do interior do Estado. Dei parabéns ao prefeito Benjamin Constant, nem o conhecia, porque o prefeito Benjamin Constant fechou a prefeitura e botou todo mundo dentro da escola para lá, nós fomos lá, ele colocou outros municípios, não apareceu ninguém, estamos lá, não apareceu nenhum funcionário. Então, essa história de que nós não temos qualificação. Esse somzinho aí para gente. Que não apareceu lá, está para lá, por exemplo. Por isso que está com as contas todas reprovadas. Ô presidente, eu queria voltar àquele assunto da transparência, e hoje é uma discussão nacional, mas uma discussão ainda muito velada, sobre a indicação dos conselheiros ao TCE. No seu caso, por exemplo, é uma das poucas exceções, o senhor é juiz, é da área jurídica de ofício. Qual é a isenção, o que garante a isenção desses conselheiros que são indicados pelo Estado? E aí, nessa esteira, que isenção tem um conselheiro, por exemplo, que é dono de uma emissora de rádio ou tem uma ligação muito próxima a ela, que é patrocinada principalmente pela Prefeitura, pelo Estado, e boa parte dos funcionários tem assessoria nesses entes federativos para julgar um processo contra a Prefeitura e Estado? Bom, a questão da formação do Conselho. O Conselho, os Tribunais de Contas são compostos, parte de maneira política, vamos dizer assim, parte técnica, minoria técnica, hoje. Então, nós temos, no caso dos Estados, 7 conselheiros, 5 são oriundos ou do Poder Legislativo ou do Poder Executivo, e 2, um do Ministério Público e um da Auditoria, oriundos da própria Casa. Muito bem. Eu vou chegar lá. Primeiro, eu entendo que mesmo alguém que venha do Ministério Público possa ter comprometimentos e amarras que o inviabilizem como conselheiro. Não é garantia também que um auditor ou que um membro do Ministério Público terá independência lá. O Supremo tem o mesmo formato de escolha e escolha política. O Supremo? Também. A Suprema Corte Americana, a mesma coisa, é indicação pessoal do Presidente da República. Só que tem uma diferença. Na Suprema Corte Americana, ele declara o partido dele. Veja, é o que eu estou propondo. Franqueza. Tem que haver franqueza nessa relação. É uma relação pública, portanto, eu tenho que me apresentar. Olha, eu sou favorável, se eu sou ministro, eu sou favorável ao aborto. Eu sou favorável à união entre pessoas do mesmo sexo. Eu sou republicano. E não estabelecer uma posição quanto foi conveniente, né? Exato. E uma coisa assim de vestal, de pessoa que parece que não anda pela rua,
Isso não existe. Nós andamos na rua, nós temos amizades, e na hora que eu tiver uma amizade, eu, por exemplo, cheguei a votar contrário às contas da Secretaria de Educação e Cultura, do secretário Roberto Braga, que é um homem, na minha visão... Do Estado, né? Sim. Que é um homem, na minha visão, que faz um excelente trabalho, porém, havia graves erros na conta dele num determinado momento. Votei contra, fui vencido. Hoje estou impedido, por quê? Porque não tenho mais isenção para julgar as contas dele. Estou dando um exemplo. Por quê? Porque ele fez uma belíssima homenagem à minha mãe, que era pianista, instituiu. Eu não tenho mais condição de dizer, olha, eu vou reprovar as contas. Como é que faz nesse caso? O próprio conselheiro se declara... Suspeito. Então, para chegar no ponto que você quer, eu acho o seguinte, nós temos diversas, algumas pessoas mais do que outras, pessoas mais expansivas, mais conhecidas, que têm mais tempo de estrada que eu, por exemplo, deve ter mais amigos, penso eu, mais conhecidos. O que ele deve fazer é simplesmente ter uma relação clara. Eu não posso julgar isto, eu não posso julgar aquilo, porque eu tenho um comprometimento de emotivo, financeiro, seja lá qual for, não é? Isso não inviabiliza como conselheiro em outras questões. É, são duas coisas. Uma, não há ninguém que possa dizer assim, eu estou acima de tudo isto. Não existe isso. E também se deve considerar que existem pessoas que têm estas dificuldades naturais de relacionamento e que, portanto, devem guardar uma conduta muito clara, não é? Muito transparente, no sentido de dizer, eu não vou apreciar esse processo porque tem impedimento. Presidente, chegamos ao final do nosso programa. Quero agradecer sua participação e considero extremamente valiosa para esclarecer não só a posição do tribunal, como a política a ser adotada na sua administração. Obrigada pela sua presença aqui, obrigada ao jornalista Marcos Santos, ao Wilson Lima e à Aniela. E quero agradecer a você que está em casa pela audiência do nosso programa Roda Viva Amazonas. Até a próxima semana. O nosso programa vai ao ar às quintas-feiras, às 22 horas, e aos domingos também, no mesmo horário. Agora o cartunista Eunuques vai fazer a entrega da charge do Dr. Hélio Besteira. Obrigado. Obrigado. Boa noite e até a próxima semana.